This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Vanessa Marcones e hoje eu vim trazer para vocês a videoaula desse lindo poncho. Acho que dá para vocês verem aí. É um lindo poncho em crochê. Ele pode ser usado de várias formas, né? Duas formas. Tanto assim, nesse formato, quanto nesse formato aqui. Eu acho que dá para vocês visualizarem, né? Eu tirei algumas fotinhas e vou deixar disponíveis para vocês poderem visualizar, tá? O material que eu utilizei para confeccionar essa peça foi o fio batik da Círculo. É uma lã. A cor dela é 9501, tá? E a agulha indicada para trabalhar esse fio é agulha 3mm a 4mm, tá? Então, na nossa videoaula, eu vou estar usando agulha 3,5. Fica ali meio termo, tá? E vocês usam aí a que vocês são acostumadas a usar. A quantidade de fio que eu utilizei para confeccionar essa peça, eu utilizei 2 novelos batik e meio, tá? Então, se vocês forem comprar, compre 3 novelinhos para vocês conseguirem fazer a peça completa. Caso você queira aumentar, fazer maior, é legal que aí não vai faltar fio, ok? 3 novelinhos do fio batik. A agulha que vamos utilizar, agulha 3,5mm, vamos precisar de tesoura e também vamos utilizar uma agulha de tapeceiro para fazer toda a costura do nosso poncho, ok? Eu espero que vocês gostem da nossa aula, que muita gente tem pedido e enfim consegui gravar. Só um detalhe que eu queria falar para você. Na foto que temos aí pela internet, o poncho, ele vem com um capuz na parte, né, na parte de trás. Infelizmente, eu até tentei fazer com o capuz, mas não ficou legal. Ficou muito estranho na hora de vestir, sabe? Então, eu optei em deixar ele somente assim, com o poncho mesmo, pra gente tá usando, tá? Mas se você quiser colocar capuz, aí você tem vários vídeos na internet que ensinam também. Eu não acertei, tá bom, gente? Desculpa, mas foi esse assim que eu tive a ideia de fazer com vocês. E aí tem todo esse acabamento aqui. Então vamos lá para nossa aula? Bom, pessoal, para iniciar o nosso square, a gente vai trabalhar uma pecinha exatamente igual essa aqui, ó, que eu vou estar ensinando vocês, tá? É um quadrado. E como vocês sabem, o nosso poncho, ele é totalmente montado em square, tá? Então, eu vou estar passando para vocês esse motivo aqui. Nós vamos iniciar com um anel mágico. Damos a laçadinha na agulha. Para você que não sabe, você pode fazer 5 correntinhas, tá? Vamos fazer aqui um ponto baixíssimo, que já é equivalente a 1 corrente, e vamos subir mais 2 correntinhas, ficando com 3. Iremos trabalhar dentro do anel mágico mais 15 pontos altos, que, contando com as 3 correntinhas, vai ficar no total de 16 pontos dentro do anel mágico. Concluído, então, todos os pontos, a gente vai estar aqui, ó, fechando o anel mágico, puxando, né, essa laçadinha e deixa ela reservada atrás do trabalho pra gente mexer nela depois. Aqui na terceira correntinha, nós vamos fazer um ponto baixíssimo para iniciar a nossa próxima carreira. Agora, a gente vai trabalhar aqui nessa carreira pontos altos duplos. Então, a gente precisa subir 4 correntinhas. 1, 2, 3 e 4.
E agora a gente vai fazer, trabalhar um conjunto de pontos que vai ser inacabados, tá? Então, a gente, para iniciar aqui, nós vamos dar duas laçadas na agulha, porque é ponto alto duplo. Vamos colocar a agulha aqui no mesmo lugar aonde subimos as quatro correntes. Vamos passar as duas primeiras laçadas, ficamos com três. Vamos dar uma laçada e passar nas outras duas, ficamos com duas e vamos finalizar. Nessa carreira, a gente já finalizou aqui porque a gente fez as quatro correntinhas. Para a próxima, nós vamos trabalhar aqui no total de uma corrente e no próximo espaço, sem pular nenhum ponto de base, vamos dar duas laçadinhas na agulha, entrar no próximo espaço, vamos fazer aqui um ponto alto duplo inacabado, passando as duas primeiras laçadas, outra laçadinha, passamos mais duas e ficamos aqui com dois pontos na agulha. Não vamos finalizar. Segura com o dedo anelar, vai dar novamente duas laçadinhas na agulha, voltar aqui no mesmo intervalo e vamos realizar aqui mais um ponto alto duplo, passando as duas primeiras, as duas segunda e ficamos aqui com três laçadinhas na agulha. Uma laçada é da corrente e essas duas são dos dois pontos altos duplo. E agora a gente vai finalizar tudo de uma vez, ok? Finalizamos, nós vamos fazer um ponto baixo, que é aqui para dar o acabamento nos dois pontos que foram fechados junto, e uma correntinha de intervalo. E aqui nós vamos trabalhar novamente no próximo ponto de base, dois pontos altos duplos inacabados no mesmo lugar, ficando dessa forma. Fechamos, né? Finalizamos com um ponto baixíssimo, fazemos uma correntinha de espaço. Próximo ponto de base, a mesma coisa. Fechou? Um ponto baixo para dar o acabamento, ponto baixíssimo, e uma corrente de intervalo. E assim a gente vai trabalhar ponto por toda a volta da nossa carreira. Finalizei aqui então, eu fiquei no total de 16 grupinhos, né, de dois pontos fechados juntos, e agora a gente fez aqui um ponto baixíssimo para finalizar o ponto e uma correntinha. Aqui no nosso próximo ponto de base, se você prestar atenção, ele tem aqui, ó, essas duas laçadinhas assim. Você introduz a agulha e sai lá atrás e faz um ponto baixíssimo. E aqui dentro desse próximo espaço, um ponto baixo. Ficando dessa forma aqui, ó. Agora nós vamos subir novamente três correntes, porque esse ponto baixo equivale a uma correntinha, né? Duas e três. E dentro desse mesmo espaço, nós vamos trabalhar mais dois pontos altos duplos, tá? Duas laçadinhas na agulha, entra no mesmo espaço, passa dois, novamente mais um. A gente vai trabalhar bastante com um ponto alto duplo, tá? Fizemos aqui, então, três pontos, uma correntinha de espaço, uma. Aí, aqui, a gente tem o próximo intervalo, vamos fazer três pontos altos duplos. Um, finaliza. Dois, e o terceiro. Novamente, mais um grupinho de três. Uma corrente, próximo intervalo, novamente outro grupinho de três. Nós vamos seguir dessa forma toda a volta do nosso, da nossa carreirinha.
repetindo esses grupinhos de três pontos altos duplos. Finalizado então aqui toda a nossa carreirinha, nós vamos prender com ponto baixíssimo aqui na terceira corrente, depois que fez uma de espaço, tá? E vamos caminhar por esses dois pontos restantes até a gente chegar aqui nesse intervalo, com ponto baixíssimo. Um e dois. Chegando aqui no intervalo, eu faço um ponto baixo. Aqui dentro de cada intervalo desse, nós vamos trabalhar um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto, formando o ponto V. Como a gente vai iniciar? Então, a gente vai trabalhar uma, duas, três correntes equivalente a um ponto alto duplo, porque temos um ponto baixo, e mais duas correntinhas de espaço. E no mesmo lugar, vamos fazer um ponto alto duplo. Certo? Agora, a gente faz duas correntes. Próximo espaço de base, vamos fazer o ponto V. Um ponto alto duplo. Duas correntes. E, novamente, no mesmo lugar, outro ponto alto duplo. Assim, ficando o ponto V. Vamos trabalhar cada intervalo desse grupinho de três pontos, um ponto igual a esse, tá? Sempre com duas correntinhas antes de iniciar o ponto e entre o ponto também. Finalizando, então, aqui a nossa carreira de pontos V, fiz aqui minhas duas correntes, vou prender aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Uma, duas, três, prendo aqui com um ponto baixíssimo, finalizando a nossa carreira. E aqui dentro desse ponto, vamos fazer um ponto baixo pra gente trabalhar nossa próxima carreira. Vamos subir aqui as três correntinhas, equivalente ao ponto alto duplo. E agora, a gente tem uma sequência aqui. Vou fazer com vocês primeiro aqui para ficar mais fácil. Dentro do mesmo espaço, mais um ponto alto duplo. Ficando dois pontos dentro do ponto V. Pra gente trabalhar o próximo espaço, vamos fazer uma correntinha. E aqui nesse mesmo espaço, depois do ponto V, vamos fazer três pontos altos duplos. Então, aqui temos um, dois e três. Terminou, faça uma corrente. Dentro do próximo ponto V, vamos trabalhar somente dois pontos altos duplo. Um. E agora, o segundo. Novamente, uma corrente. Chegou no intervalo, três pontos altos duplo. A sequência é essa. Dentro do V, dois pontos altos duplo. Dentro do espaço, três pontos altos. Dentro do V, dois pontos. E sempre separados por apenas uma correntinha de separação. Então, vamos dar a volta da nossa peça, repetindo essa sequência. Espaço maior, três pontos altos duplos. Uma corrente. Dentro do V, dois pontos altos duplos. Finalizando aqui a nossa carreira. Ai, que bonito que vai fazendo o degradê, gente. É muito lindo a cor desse fio, adorei. Então, aqui, ó, terminei os meus três pontos altos duplo. Vou vir aqui, ó, na terceira correntinha e prender com ponto baixíssimo. E vou caminhar aqui até o meu intervalo. Com ponto baixíssimo dentro do próximo ponto.
Chegou dentro do intervalo, faça um ponto baixo. Vamos subir aqui, ó. Uma, duas correntes, porque essa carreira vai ser ponto alto normal, tá? Não vai ser ponto alto duplo. Então, aqui nós temos a quantidade equivalente a um ponto alto e vamos trabalhar mais três correntinhas que são de intervalo. Uma, duas, três. Entro no próximo ponto de base, próximo intervalo, né? E faço um ponto alto normal. Ficando dessa forma. Novamente, um, dois, três. Próximo intervalo, um ponto alto normal. Ok? Um, dois, três. Próximo intervalo, um ponto alto normal. Vamos trabalhar essa sequência toda a volta da nossa peça, fazendo um ponto alto em cada intervalo que a gente tem de espaço. Completada a nossa carreira, ficando dessa forma, nós vamos prender aqui, ó, um, dois, três, na terceira correntinha, com um ponto baixíssimo. Terceira não, na segunda, tá, meninas? E vamos trabalhar aqui, ó, a partir desse ponto mesmo, vamos subir uma, duas, três. E dentro desse intervalo, vamos fazer mais três pontos altos. Um. A câmera tá desfocando. Dois. E três. E aqui nesse ponto de base, vamos repetir um ponto alto dentro dele. Não é ponto alto duplo, é ponto alto comum, tá? Chegou no próximo intervalo, mais três pontos altos dentro do espaço. Dois. Três. Ponto alto de base, em cima dele, outro ponto alto. Tá? Próximo intervalo. Três pontos altos. Vamos trabalhar dessa forma a carreira toda. Três pontos altos dentro de todos os intervalos. Quando chegar no ponto alto de base, repita um ponto alto sobre ele. Prontinho. Finalizei aqui toda a minha volta. E vou prender aqui no início com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, pra gente iniciar a próxima carreira. A próxima carreira, a gente não vai precisar caminhar, porque nós vamos sair exatamente desse ponto. Mas que ele fique com acabamento pra volta a gente poder fazer a emenda, nós vamos fazer um ponto baixo aqui, ó, no mesmo lugar onde ele está. Entra a agulha, dá uma puxadinha e faz um ponto baixo, tá? Segura assim que você consegue. Só para ele ficar aqui o ponto, para quando a gente voltar, conseguir finalizar aqui na mesma direção, tá joia? Vamos trabalhar aqui uma, duas, três, quatro correntes. Vamos pular três pontos de base. Lembra desse ponto alto? Em cima dele, a gente repetiu outro ponto alto. Então, em cima dele mesmo, vamos fazer um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro. Opa! Pula três pontos de base na direção do ponto alto, um ponto baixo. Bem simples, né? Essa carreira é assim. Então, a gente vai trabalhar quatro correntes de separação e aqui no quarto ponto, a gente faz um ponto baixo. Toda a volta do nosso trabalho. Finalizada aqui, então, a nossa carreira, vamos prender com ponto baixíssimo aqui no nosso ponto baixo que iniciamos, tá? Só um ponto baixíssimo. Então, a gente encerrou a nossa carreira. Para a próxima carreira, nós vamos entrar aqui, ó, dentro dessa argola com um ponto baixo para iniciar o ponto de base. Novamente, nós vamos trabalhar ponto alto duplo. Então, a gente vai fazer aqui, ó, mais três correntes, porque o ponto baixo é equivalente a uma corrente.
E vamos trabalhar aqui mais dois pontos altos duplo. Um, agora o terceiro. Opa, enroscou. O terceiro, ficando com três pontos dentro do intervalo. Para a gente trabalhar no próximo, nós vamos repetir uma, duas correntes, vou para o próximo intervalo e repito mais três pontos altos duplos. Dois. E agora o terceiro. Vamos trabalhar dessa forma por toda a volta da nossa carreira. Três pontos altos duplo dentro do espaço. E de intervalo, a gente vai fazer as duas correntinhas. Finalizando aqui, então, a nossa carreira. Eu parei aqui nas duas correntinhas. E agora, a gente vai trabalhar outra carreira de argola. Para finalizar aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó. Vou desmanchar as duas correntinhas que eu trabalhei. Vou dar uma laçada na agulha. E aqui, nessa terceira correntinha, eu vou fazer um ponto alto, um meio ponto alto, só que ele vai ficar deitado, ó. Dou uma laçada na agulha, entro aqui, ó, na terceira correntinha, puxo a laçada e fiquei com três fios na agulha. Eu dou mais uma laçada e finalizo os três de uma vez só, ó. Passando as duas e a terceira. Então, aqui ficou o acabamento da minha carreira. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, eu vou fazer um ponto baixo, ó. Deito a agulha aqui dentro do espaço e dou uma laçada. Fiquei com duas alcinhas na agulha, faço o meu ponto baixo, correto? Então, agora a gente vai trabalhar. Uma, duas, três, quatro. Quatro correntes dentro da correntinha aqui, um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três... E quatro correntes dentro do espaço, um ponto baixo. Ele vai ficar bem rente com a carreira anterior, tá? Bem baixinho assim. Então, a gente vai trabalhar dessa forma toda a volta do nosso círculo. Prontinho. Agora, a gente vai dar o acabamento dessa carreira... Aqui, ó, no ponto baixo, a gente faz um ponto baixíssimo, prendendo aqui o comecinho com o final. Agora, a gente vai iniciar uma carreira formando, né, nossa peça, ela vai deixar de ser redonda para ganhar o formato quadrado, tá? Vocês repararam que deu uma levantadinha aqui. É, como eu já fiz uma, eu notei que depois de pronta, a minha peça, ela assenta, tá bom? Mas vai a critério de cada um mais uma vez. Se você achar que quatro correntinhas não é suficiente para o seu trabalho, é porque lã a gente não aperta o ponto, tá? São pontos leves. Quanto maior a espessura da agulha, melhor. Então, você pode acrescentar mais correntinhas, mas isso depende aí da tensão do ponto de cada uma. Então, aqui, ó, a gente vai iniciar. O nosso quadrado. Aqui é onde paramos, vai estar bem no meio aqui do quadrado. Vou mostrar um para vocês. A gente parou bem aqui. Então, aqui, ó, vocês estão vendo que ele tá no meio da parte quadrada, tanto que dá para vocês perceberem a emenda, tá? Então, lembrando que eu vou ensinar vocês a fazer metade de um lado, o canto, e depois eu venho a outra metade. Aí eu ensino completo para vocês não se perder, tá? Então, aqui aonde paramos, vamos fazer uma corrente e no mesmo ponto de base, que é um ponto baixo, a gente vai fazer outro ponto baixo. Não vai ficar dois pontos baixos, tá? Ele apenas vai ficar um pouquinho alto para a gente poder fazer o arremate depois. Dentro dessa argola, nós vamos trabalhar aqui um... 2, 3, 4 pontos baixos. Cheguei aqui no ponto de base, eu vou repetir o meu ponto baixo. 1,
Novamente, na outra argola, eu faço 1, 2, 3, 4 pontos baixos, sem apertar, tá bom, meninas? Tenta fazer um ponto uniforme aí, tá? Nós vamos trabalhar meio pontos altos, já iniciando pelo ponto baixo, tá? Então, eu dou uma laçada na agulha, entro nesse ponto baixo e vou fazer aqui o meu meio ponto alto, passando as 3 laçadinhas de uma vez só. E aqui dentro, vou completar com 4 meio pontos altos. Então, vamos lá, já fizemos um, aí eu venho aqui trabalhar mais 4, ó. 1, 2, 3, 4. 4 meio pontos altos dentro da argola. Nessa outra argola, nós vamos trabalhar pontos altos comum. Dou uma laçada na agulha, porque eu já vou iniciar a partir do meu ponto baixo. Faço um ponto alto e mais 4 pontos altos dentro da argola. 2, 3, 4 pontos. E agora aqui a gente vai trabalhar um canto. O nosso canto vai ser com ponto alto duplo, então a gente vai iniciar pelo ponto baixo. 2 laçadas na agulha, 1 ponto alto duplo no ponto baixo. Certo? E aqui dentro desse intervalo, nós vamos trabalhar mais 2 pontos altos duplos. 1 e 2. Vamos fazer um canto, né? Então, a gente vai repetir aqui 1, 2, 3 correntes. E volta aqui no mesmo canto e vamos fazer mais 2 pontos altos duplo. 2. E agora, aqui nesse ponto baixo, nós vamos repetir o terceiro ponto alto duplo. 2. Pronto, tá vendo? Já formou aqui um canto pro nosso círculo. E agora, a gente vai trabalhar a outra lateral. Essa lateral, a gente vai repetir essa sequência e mais metade, né, que tem aqui. Então, vamos lá. Aqui, ó, na anterior, a gente trabalhou pontos altos. Lembra que eu fiz um ponto alto dentro do ponto baixo e completei os 4? Aqui, a gente vai ao contrário, né? Então, a gente vai fazer primeiro os 4 pontos altos dentro da argola. Trabalhei ele, venho no meu ponto baixo e repito o meu quinto ponto alto. Então, ó, ele ficou exatamente igual desse lado. Só que aqui a gente fez, né, no sentido indo, e agora a gente vai no sentido ao contrário, tá? Então, ó, fiz aqui, ó, nessa argola eu vou trabalhar 4 meio pontos altos, ó, passando as 3 laçadinhas. Para finalizar, eu faço o último dentro do ponto baixo. Pronto. Depois do meio ponto alto aqui, a gente trabalhou 2 intervalos, né? 2 argolinhas com ponto baixo. A gente fez só metade. A gente vai trabalhar 3 argolinhas. Aqui a gente fez 1, 2. Essa aqui é sempre a do meio. Vamos fazer mais uma desse lado na hora que a gente retornar. Então, completamos aqui o último meio ponto alto. A gente vai trabalhar essa outra argolinha com pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Dentro do ponto baixo, vamos fazer mais um. Na outra argolinha, mais 4. Certo. Aqui no ponto baixo, mais um. E aqui na outra argolinha, mais 4 pontos baixos.
Então, a gente vai trabalhar ponto baixo no total de 3 argolas, tá? 3 argolinhas a gente vai completar com 4 pontos baixos. E aqui, ó, nesse ponto baixo também vai um ponto baixo. E agora a gente vai iniciar essa parte aqui que forma a parte quadrada. Então, a gente vai iniciar com meio ponto alto dentro do ponto baixo e completar aqui 4 meio ponto alto. Um. Opa! Dois, três, quatro. Agora a gente vai entrar no ponto baixo com um ponto alto. Um, e aqui nessa argolinha repetir 4 pontos altos. Um, dois, três. E 4. Terminado então os 4 pontos altos, vamos fazer um ponto alto duplo, já iniciando aqui dentro desse ponto baixo. Duas laçadas, fazemos um ponto alto duplo. E na argolinha, mais 2 pontos altos duplos. Dois. Certo, vamos fazer as 3 correntes e voltar a trabalhar mais 2 pontos altos duplos dentro da argola. Fazendo aqui mais um canto, entro no meu ponto baixo e faço o terceiro. Ok, e agora a gente vai fazer a outra lateral repetindo essa mesma sequência. Sempre olhe na lateral que tá inteira, tá? Você sempre olhe. Terminou aqui, você já sabe que você tem que fazer os 4 pontos altos. Um, dois, três, quatro. Chegou no ponto baixo, repita o quinto. Terminou os 4, entra com 4 meio ponto alto dentro da argola. Um, dois, três, quatro. O quinto dentro do ponto baixo. Terminou esse, você vai fazer 4 pontos baixos na argola. E aqui no ponto baixo também, novamente, agora aqui a argolinha do meio, mais 4 pontos baixos. Essa argolinha é sempre o meio da parte quadrada. No ponto baixo, outro. Agora aqui, ó, você já vai iniciar, você vai repetir tudo que você fez. Daqui pra cá, você vai seguir a ordem. 4 pontos baixos. Agora eu tenho que fazer meio ponto alto, já inicio no ponto baixo. Meio ponto alto, mais 4 meio ponto alto. E aqui eu já inicio com ponto alto normal. Mais 4. Terminei, entro com ponto alto duplo dentro do ponto baixo. Então, pessoal, a única coisa mais complicada é você seguir a ordem, tá? Quando a gente iniciou aqui a nossa base, nós já iniciamos pelo meio, né? Então, aqui, ó, já completamos o círculo do meio.
A única coisa que complica, às vezes, quem tem dificuldade em entender, ó, trabalha com ponto baixo. Para iniciar a carreira de ponto, meio ponto alto, eu começo com meio ponto alto dentro do ponto baixo. Faço os quatro, começo com a argolinha de ponto alto já dentro do ponto baixo. E depois eu entro com o ponto alto duplo. Terminou aqui o canto, você vai seguir ao contrário, ó. Vem com o ponto alto dentro da argola e termina com ele dentro do ponto baixo. Vem com meio ponto alto, termina com ele no ponto baixo. E aí você faz a sequência de pontos baixos por três argola. E aí você vai começar igual a gente iniciou, pelo ponto baixo com meio ponto alto, quatro meio ponto alto, pelo ponto baixo um ponto alto. É sempre essa sequência para que fique a mesma quantidade de ponto desses dois lados, fiquem iguais, entendeu? Na mesma ordem, tá? Então, ó, tá ficando dessa forma. Ainda não está redondo. Ainda não está quadrado, mas na próxima carreira ele já vai tomar um formato melhor, tá? E aonde ele estava levantado, ele já abaixou um pouquinho, tá vendo? É o que vai acontecer com essa parte que está levantadinha. Então, vamos concluir então os quatro lados e eu retorno junto com vocês. Para finalizar aqui o nosso lado, né? Terminei aqui, ó. Cheguei aqui na argolinha de ponto baixo. Vou repetir os quatro pontos baixos. E aqui eu já dei de início, né? Com o primeiro ponto baixo dentro do outro ponto baixo. Prendo com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente, nesse mesmo lugar eu repito um ponto baixo. E agora a gente vai seguir a sequência imitando os pontos de baixo. Aonde é ponto baixo, você vai fazer ponto baixo. Então você vai caminhando ponto sobre ponto. Sem apertar muito, tá? Trabalhei os meus pontos baixos, né? Repetindo a sequência da carreira anterior, eu já vou entrar aqui, ó, nos meios pontos altos. Então, vou fazer a mesma sequência. Meio ponto alto, dentro de meio ponto alto, ó. Terminou o meio ponto alto, a gente vai entrar aqui, ó, na argolinha de quatro pontos altos. Então, ó, dou uma laçada na agulha e já vou trabalhar aqui meu primeiro ponto alto. São no total cinco meio ponto alto, cinco ponto alto normal. Certo, trabalhei. Agora eu tenho aqui, ó, os pontos altos duplo, mesma coisa. Duas laçadas na agulha e um ponto alto duplo para cada um deles. Certo, eu cheguei aqui no último, a gente ficou com o canto para trabalhar. E dentro desse canto, nós vamos fazer dois pontos altos duplo. Duas laçadas, um e dois. De correntinhas, nós não vamos fazer três, agora nós vamos fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro e cinco. Cinco correntinhas. Volta para dentro do seu intervalo e trabalhe mais dois pontos altos duplo. Certo? E agora a gente vai fazer a repetição da mesma forma que a gente trabalhou aqui. Nós vamos fazer essa repetição. Ponto alto duplo em cima do ponto alto duplo.
Agora é ponto alto, então você entra com ponto alto normal. Contando, são 5 pontos altos, tá? Terminou o ponto alto, entra o meio ponto alto. Mesma coisa, ponto sobre ponto. Que agora ele vai dar uma baixada, a gente vai diminuindo o ponto. 5 pontos, meio pontos altos. Certo? E agora entra os pontos baixos. Ponto baixo sobre ponto baixo. Terminou meus pontos baixos, eu entro com meio ponto alto duplo no primeiro. E trabalho 5 pontos altos duplo, depois 5 pontos altos normal e por último 3 pontos altos duplo de base. Ó, ponto alto normal. Vamos trabalhar dessa forma os quatro cantos da nossa peça. A gente iniciou aqui, né, com os pontos baixos, repetindo a mesma sequência da carreira anterior, tá bom? Então, não tem erro. É só você acompanhar o ponto da carreira anterior e repetir em cima, tá? Aqui no canto serão 2 pontos altos duplo, 5 corrente mais 2 pontos altos duplos. Bom, trabalhei aqui, ó, todos os quatro lados, repetindo ponto sobre ponto, prendi aqui com ponto baixíssimo e subi 3 correntinhas. Agora, é bem mais fácil, tá? Agora, a gente vai trabalhar apenas ponto alto, ponto sobre ponto. Aqui, eu já subi com 3 correntinhas, então, no próximo ponto, ponto alto comum. E assim por diante, para cada pontinho desse, vamos repetir uma sequência de ponto alto para cada ponto de base. Até a gente chegar lá no nosso canto, onde a gente vai fazer, né, o nosso lequinho para poder virar. Terminando, então, aqui, ó, a metade, né, da nossa lateral com os pontos altos, chegando aqui no leque, nós vamos entrar com 1, 2 pontos altos. Vamos fazer a sequência de 5 correntes. 5 correntes, volta pro espaço e faça mais 2 pontos altos. Você percebeu que ficou um baita de um espação aqui, né? Mas pode fazer, não encha de pontos, tá? Que é necessário para dar o formato. Feito eles, volta para a lateral, trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Então, a gente vai trabalhar assim, os quatro lados da nossa peça, tá? E aqui no leque, ó, você pode ficar tranquila que isso daqui, ele ajusta depois, tá? Vai ficar um espaço largo mesmo, que é importante para dar o formato do nosso quadrado, tá? Então, vamos concluir essa carreira toda com ponto alto e eu retorno com vocês. Depois que eu completei a minha volta, eu parei aqui, vou prender na terceira correntinha com ponto baixíssimo.
e vou subir mais 3 correntes para iniciar a próxima carreira. E a próxima carreira é ponto sobre ponto também, respeitando ponto alto sobre ponto alto. Da mesma forma que a gente trabalhou, a gente vai trabalhar essa carreira também. A gente vai ficar no total 3 carreiras de ponto alto, tá? A gente trabalhou uma, agora a gente tá fazendo a segunda. Terminou a segunda, prenda com ponto baixíssimo e comece a terceira, que a gente vai ficar no total 3 carreirinhas de ponto alto. Aqui no nosso canto é sempre esse mesmo esquema. 2 pontos altos, 5 corrente, 2 pontos altos. Volta para a lateral e trabalha ponto alto sobre ponto alto. Tá? E a nossa peça está ficando assim, ó. Ela já está quadrada. Essas 2 últimas carreiras que falta vai dar um formato melhor para nossa peça, tá? Então eu vou concluir as 2 carreiras minhas que falta. Vocês façam de vocês e eu retorno junto com vocês. Bom, pessoal, concluí aqui então ficando com 3 carreiras de ponto alto. E ficou dessa forma aqui o nosso quadrado, tá? Agora a gente vai finalizar aqui com ponto baixíssimo, pegando aqui, ó, na terceira correntinha. E vamos travar o fio. E corta. E agora, deixa eu mostrar para vocês melhor, né, como que ficou. Bom, meninas, assim ele fica, ó. Agora eu vou estar tirando a medida junto com vocês. Ó, ele ficou medindo 37 centímetros, tá? Então, será 37 por 37, ok? E de diagonal, ele ficou com 50 centímetros. Então, ó, como é diagonal, o primeiro triângulo nosso, ele vai ficar aqui. Então, você vai ver que ele vai pegar aqui perto do pescoço, um pouquinho abaixo, assim, né? Acima do seio, quer dizer. Aí, você vai ter 50 centímetros, você vai ter uma ideia aonde vai bater em você a ponta de baixo, tá bom? Nós vamos precisar, no total, pro corpo, a gente vai precisar de 4 quadradinhos iguais a esse. 4 quadradinhos. Se você achar que esse quadrado ficou menor, tipo assim, se você fizer com a molê, ele vai ficar um pouquinho maior, né? Agora, se você acha, falou assim, Vanessa, eu acho que esse quadrado ficou pequeno, você pode acrescentar mais carreiras no quadrado para que ele fique bem grandão, tá? O meu, ele é bem discreto, ele não é aquele bem compridão, então é essa medida necessária aqui para mim. Mas se você acha que é pequeno para você, você pode estar fazendo mais carreiras para aumentar o quadrado de vocês, ok? Então, vamos lá concluir as nossas peças restantes e eu já volto com vocês para a gente fazer toda a união.